E nesse vídeo eu quero conversar com você sobre os três melhores remédios para quem sofre com a chamada dor ciática, aquele probleminha ali do nervo ciático que irradia para a perna, que te incomoda tanto. Então fica comigo até o final, que eu tenho certeza que vai te ajudar. Se você não é um inscrito no canal ainda, lembre-se de se inscrever no canal, ative o sininho de notificações, assim o YouTube vai sempre te avisar quando eu postar um vídeo novo. Toda semana eu tenho postado vídeos novos aqui falando sobre dor lombar, dor cervical, dor torácica, dor de nervo ciático, às vezes até dor em articulações como ombro, joelho, quadril, que são coisas que eu atendo todo dia na minha prática clínica. E informações atualizadas baseadas em evidência que certamente vão te ajudar. Bom, nesse vídeo de hoje eu quero conversar com vocês sobre remédio para dor ciática, né? Eu imagino que quando você clicou nesse vídeo, você estava imaginando que eu ia te passar algum medicamento específico, né? Desses aí que você vai na farmácia e compra, os chamados medicamentos alopáticos. Mas eu tenho que te dizer o seguinte: o profissional que vai saber qual é o melhor medicamento para te ajudar em relação a uma dor ciática, desses medicamentos que você vai comprar em farmácia, não sou eu, é o médico. O médico que lida com isso, o médico que estudou a vida inteira para isso, certo? Porém, eu, como fisioterapeuta, tenho outra visão de medicamentos que poderão te ajudar em relação à sua dor de nervo ciático. Então, fica comigo aqui que eu tenho certeza que essas três coisas vão te ajudar. Sabe por quê? Porque eu ensino isso para os meus pacientes. E se você for procurar aí depoimentos dos meus pacientes, você vai ver uma infinidade de depoimentos, tanto no YouTube, tanto no Google, quanto lá no Instagram, de pessoas que já passaram por mim e que tiveram melhora. E essas três coisas estão sempre na minha fala com esses pacientes. E eu estou gravando esse vídeo justamente para ajudar você que ainda não é meu paciente. E lógico, estou aberto caso você queira ser meu paciente em algum momento, estarei à disposição. Só entrar em contato aqui no nosso site, mandar uma mensagem no nosso WhatsApp para saber como funciona, que certamente a gente poderá te ajudar. O primeiro remédio para quem sofre com dor ciática que vai te ajudar é evitar repouso absoluto. Então, muitas pessoas com dor ciática, elas vão querer ficar de repouso, não vão querer fazer nada mais da vida, vai ficar só deitada, extremamente paradas. Porque normalmente ficar parada dá um alívio aparente naquela dor ciática. E aí o que eu tenho para te dizer é que quanto mais tempo você fica em repouso, mais difícil é para você recuperar e se livrar dessa dor. Então, o remédio número um, nesse caso, é você evitar o repouso absoluto. Repouso relativo, sim, você pode fazer em alguns momentos que está muito irritado, você está cansado, dá uma deitada e descansa, mas você não pode ficar o tempo todo nessa forma. É preciso que você coloque o seu corpo em atividade para estimular a recuperação desse nervo. Então, o exercício é essencial no tratamento para quem sofre com dor ciática. O segundo melhor remédio já está ligado a isso que eu acabei de falar para vocês, que é a atividade física, o exercício físico. Então, é importante que você busque um fisioterapeuta para te avaliar e entender quais são os melhores movimentos, os exercícios de mobilidade que poderão te ajudar a sair dessa dor, que poderão te ajudar a ter uma qualidade de vida maior, que poderão te ajudar a voltar a fazer as suas coisas sem essa dor na perna que tanto te incomoda. Então, o segundo aí melhor remédio para quem sofre com dor de nervo ciático é exercício. Você precisa de fazer exercícios. E muito provavelmente você vai ter alguma dificuldade em sair fazendo qualquer coisa de qualquer jeito. Então, eu recomendo que você busque um fisioterapeuta que é o profissional mais capacitado para te avaliar nesse caso e entender qual é os movimentos específicos de mobilidade que você precisa. E tratando com o fisioterapeuta, depois ele vai te encaminhar para um educador físico. E o terceiro melhor remédio para quem sofre de dor ciática chama-se água, hidratação. Muitos dos meus pacientes, quando eu pergunto sobre água, as pessoas falam assim: ah, eu bebo pouca água, eu esqueço, eu tenho dificuldade de tomar água. E saiba que isso é uma coisa que vai impactar, sim, na saúde da sua coluna, na saúde do seu nervo. O nosso corpo, ele é feito praticamente de água. A maior parte do nosso corpo é água. Então, se você não bebe água o suficiente, se você não repõe essa água, se você fica com o corpo desidratado, isso vai ter consequências. E para quem já está com algum problema, alguma alteração neural, né, principalmente de nervo ciático, logo vai sentir também essas consequências de uma baixa hidratação do corpo. Então, é extremamente recomendado que você beba 35 a 50 ml por quilo de peso. Então, uma pessoa com 100 quilos, ela tem que beber no mínimo 3,5 litros de água. Uma pessoa com 50 quilos, ela tem que beber no mínimo
1,750 litros de água para manter esse processo de hidratação e regeneração do corpo. A gente poderia até citar outras coisas aqui que vão ajudar para quem sofre com dor de nervo ciático, que é uma melhora do sono, você buscar melhorar de alguma forma o seu sono, diminuição de estresse, de ansiedade, são coisas aí que podem estar impactando na dor que você sente. E que quase ninguém vai falar isso para você. Então, se você estava buscando aqui um remédio para você comprar em farmácia que vai te ajudar com dor no nervo ciático, não é bem isso que eu teria para dizer aqui. Mas os melhores remédios que eu conheço é evitar repouso absoluto, fazer exercício e tomar bastante água. Esses três eu tenho certeza que se você começar a implementar na sua vida, vai te ajudar a melhorar dessa dor. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Compartilhe com mais pessoas, deixe um curtir se você gostou. Se quiser me ajuda, entre em contato no nosso site. E nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço.